ajuda aqui, bebê! Bebê! Ela era acesa em sinal de respeito e reverência ao sábio enterrado aqui. Thank you.
Ele foi morto por roubar uma oferenda a um sábio. Te fazer pagar. Você vai morrer. Outro estimulante!
Prontinho. Que é isso, BD1? Ajuda aqui, bebê! Thank you.
Eu consegui. E finalmente encontrei essa intacta representação deste sagrado artefato de Zefo. Meu amigo, olhe com atenção. Esse é Mictro na câmara de Bogano. Note bem este objeto na mão dele. Com base nas imagens, acredito que o objeto permita um vetor da força compreender os mistérios da câmara. Essa é a chave e o guia. O Astrium Zefo. Mas quem destruiria imagens dele e por quê? Isso requer avaliação cuidadosa. Contudo, o que fazer a seguir é claro. Encontrar o Astrium. Isso se ele ainda existir. O Astrium. Já ouviu sobre isso? Nem eu. Mas uma chave? É, isso eu sei o que é. Então a gente já sabe o que tem que procurar.
Muito bom, Padawan. Você abriu o caminho. Do que você tá falando? Eu precisava de acesso a essa tumba. E agora que tenho o que preciso, você não tem mais serventia. Pode desfazer o que ela fez? Valeu. Tomara que a nova criptografia mantenha ela longe. Processador de droid sonda. Qual é a sensação de hackear outros droids? É, ia me sentir estranho hackeando pessoas também. Mas é por uma boa causa, né? Devíamos falar com Amantes. A Trilla deve saber onde eles estão. Consertou mesmo o comunicador? Eles não respondem. Tem coisa errada. Temos que voltar. Ninguém aqui? Será que é alguma armadilha? Parece que a gente anda caindo em muitas delas. Peraí, tá ouvindo isso? Invasor ali! Espero que a gente sobreviva. O que fazemos agora? Está atrás de você. Vamos pegar ele. Você é rápido, mas ainda eu vou te pegar. Na mosca. Joga um estimulante! Vai desistir dessa luta? Me ajuda aqui, BD. Assim é muito melhor.
Acho que é um elevador para o andar de baixo. Vai ser bom para a gente voltar. Legal, BD. O que que é?
rápido. Aqui! Resistência inútil. Não vou cair. Achou alguma coisa? Que bom que tá aqui, BD. O oficial imperial escondeu alguma coisa valiosa aqui. Ela esperava usar isso para ganhar o apoio do imperador, mas essa trapaça deixou ela descuidada. Thank you.